no Cabeça para Cima de hoje nós vamos debater sobre alimentos processados. E aí, você sabe o que é isso? Pois é, quanto alimento processado você come? Qual o impacto disso sobre a sua saúde? Recentemente, a Organização Mundial da Saúde saiu aí com informações que apontam que certos alimentos processados aumentam de forma significativa o risco de câncer. E claro que isso causou todo um alvoroço, aí pessoas também já não vou comer mais nada, como é que é isso? Vamos então ao informativo e a gente volta com um ótimo debate para entender melhor essa questão. Os alimentos processados têm a vantagem da economia de tempo e isto os torna práticos para quem tem um estilo de vida muito ocupado e para aqueles que não gostam de cozinhar. O preço também costuma ser mais baixo, o que torna o produto um tanto quanto irresistível. No entanto, em algum momento, teremos que observar as consequências ocultas que esses alimentos causam para a nossa saúde. E é justamente aí que o barato pode sair bem caro. Segundo o relatório da Organização Mundial da Saúde, os alimentos processados podem causar diferentes tipos de câncer. Para se ter uma ideia, a cada porção de 50 gramas de carne processada diariamente consumida, o risco de câncer colorretal aumenta em 18%. Os alimentos processados foram colocados na lista do grupo 1 de cancerígenos, que já inclui tabaco, amianto e fumaça de diesel, para os quais já há evidências suficientes de ligação certa com o câncer. Conosco hoje para debater esse assunto sério, sério, porque a vida corrida de hoje, não é verdade? Ela tende a nos levar àquilo que a gente chama de mais prático, mas a gente não pode exagerar. Acho que a chave de tudo é o equilíbrio, mas vamos ver realmente se a gente está sendo equilibrada. Né? Onde é que está esse gabarito? Que bom receber aqui hoje Geila Felipe, que é nutricionista e assessora técnica do INAD, que é o Instituto de Nutrição Anes Dias. Geila, muito bom tê-la aqui. Doutora Geila, bem-vinda. Olá, Rebeca, eu agradeço. Será um prazer poder participar e contribuir um pouquinho para a discussão. Tá certo. Hoje a gente tem um elenco grande de pessoas aqui. Elisa Rocha é engenheira de alimentos e professora da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Bem-vinda, doutora Elisa, muito bom tê-la aqui também. Muito obrigada, eu agradeço imensamente o convite. Espero poder contribuir também. Com certeza vai. Temos aqui um bendito fruto, que eu... José Alexandre Portinho, que é médico, nutrólogo e é também gastrônomo. Olha que combinação legal. Bem-vindo, doutor. Muito bom tê-lo aqui. Também será um prazer participar aqui do programa e eu acho que a discussão vai ser boa. Ah, com certeza. E para completar o nosso quadro de debatedores, Renata Brasil, que é gerontóloga e nutricionista esportiva. Ela é pós-graduada em nutrição ortomolecular. Doutora Renata, bem-vinda. Muito obrigada também pela muito presença. Muito obrigada. Por convidar de novo, né? Porque a gente já teve aqui conversa. Verdade, vindo de volta mesmo. É verdade. É um prazer, assim. Eu sei que o papo é muito legal. E bem, assim, engrandecedor para as pessoas que estão em casa. Legal. Eu vou pedir licença de chamá-los pelo primeiro nome. A gente fica mais à vontade. Sim. Quem está em casa fica mais à vontade também. Bem, eu acho que não tem jeito. A gente tem que tentar ajudar as pessoas a entender. Gente, olha só, vamos baixar a guarda, ninguém está aqui para dar bronca em ninguém, nada de dedo duro. Acho que é uma conversa, a gente realmente precisa, eu acho assim, que esse é o tipo daquele momento que numa boa a gente não conhece vocês, não conhece a gente, mas a gente parar um pouquinho e realmente avaliar algumas coisas que não é só a longo, não, eu diria que já a curto prazo realmente podem fazer uma diferença para a gente, em todo sentido. Na saúde, no desempenho da gente, da memória, da energia, porque são coisas, a nossa alimentação nesse sentido, eu creio que ela é muito importante. E porque quando se fala de câncer, você pensa logo de coisa a longo prazo, mas eu acho que a questão do alimento processado, ela tem já uma influência direta e depois média, então... Né? Mas primeiro a gente tem que entender o que é um alimento processado. Então vamos lá, cada um na sua área, o que é alimento processado? Bem, o alimento processado, ele é aquele, como o próprio nome já diz, passou por algum tipo de processamento. Né? Uhum. O alimento in natura, de uma maneira geral, ele tem a validade dele, que a gente chama de vida útil dele, muito curta. Então o processamento geralmente ele é feito ou para agregar algum valor sensorial, uma melhoria sensorial nesse alimento, um sabor, né? um aroma característico, uma textura, ou ainda
para aumentar essa validade desse produto. Né? Não tem como hoje, você, com o tamanho do Brasil que tem com exportação, você trabalhar só com alimentos in natura. O processamento, ele é essencial. E, além disso, esse processamento vai garantir também a segurança desse alimento do ponto de vista higiênico-sanitário. De forma que quem consome esse alimento não tenha risco de consumir um alimento que vá transmitir algum tipo de doença. Sim. Então, esse é o primeiro ponto. Dentre esses processamentos, existem vários tipos, né? Quando a gente pensa em alimentos processados, os principais deles são quais? Processo de salga, que nada mais é do que você salgar um alimento, diminuindo a quantidade de água nele, aumentando a validade dele, ou ainda... Então aí entra tipo assim, bem, o que a gente chama de carne seca, o jabá, o charque, enfim, dependendo da região do Brasil. Você adiciona... O bacalhau, por exemplo, o pirarucu lá no norte do Brasil, por exemplo, que é um peixe salgado e outros peixes salgados aqui. Qualquer coisa que você salgue, portanto, já é um processamento. Já é um processamento. Tá. Tudo que se modifica o alimento in natura é um processamento. Exatamente. Um outro método de conservação, um outro processamento, seria uma defumação, por exemplo, que seria a utilização de fumaça para o cozimento desse alimento, né? Que é um bacon defumado, uma linguiça, exatamente. Linguiça, bacon, tocinho, e aí vai. Tem o processamento térmico, que é o aquecimento do alimento. Esse aquecimento você encontra em todos os tipos de alimento, é o principal método de conservação de um alimento, é o processamento. O leite UHT, por exemplo. O leite UHT é processado termicamente, produtos enlatados, produtos em pautes, que são aquelas embalagens plásticas que vem feijoada, estrogonofe, ervilha, milho, tudo isso é tratado termicamente. E os produtos fermentados também. É um outro método que você adiciona micro-organismos bons ali, né? Eles vão fermentar e produzir alimentos com sensorial diferenciado, que é o caso do salame, por exemplo. Né? E, geralmente, todos esses processamentos, você incorpora também alguns ingredientes nesses alimentos que são associados a esses problemas carcinogênicos. Os conservantes, por exemplo. Corantes, os nitritos, os nitratos. O grande problema... Rapidinho, nitritos e nitratos, o que é isso? Sim, são as substâncias que são incorporadas nesses alimentos, então nos alimentos processados e ultraprocessados, né, que eles têm a sua função na questão tecnológica, mas em relação ao nosso corpo, ao nosso organismo, eles desenvolvem funções contrárias, vamos dizer assim. Eles fazem com que as nossas células se desenvolvam de uma forma não comum, atípica, atípica. As células boas encaram aquilo ali de uma forma como ataque, né? E aí começa, então, pode começar, na realidade, né, um processo de formação de células tumorais. Uhum. Né? Então, essa é uma das grandes discussões, né, que a OMS está trazendo. Sim. Em relação a esses produtos. Então, a secagem, por exemplo, aquilo que se faz com o feijão, é uma forma de processamento ou não? É uma forma de processamento. A secagem é uma forma de processamento. Porque o feijão não come ele fresquinho, né? Ele é secado para durar assim mais. Como café. Já o arroz, ele é descascado, tem o integral, me parece que quanto mais branco, mais processado, é isso mesmo? Mais açúcar, mais refinado. Mas no que tange a esse problema relacionado com câncer, eu acho que o principal enfoque Mas quantas pontas que a gente vai chegar nisso aí já? Então, tá bom. São as doenças, né? Não, doutor José, você está muito quietinho. Nutrólogo, nutricionista. Eu acho o seguinte, tem que ter essa definição pelos técnicos, né? Relação ao o que é entendimento da parte do alimento processado. Agora, em relação à repercussão na saúde, é muito interessante, porque quanto mais processado o alimento, maior risco em relação a doenças de uma maneira geral. Não é só o câncer, não. São as chamadas doenças crônicas, aí tem, principalmente, diabetes, né, a hipertensão arterial, as outras doenças cardiovasculares todas. Que não são nem do trato, que a gente pensa logo no trato gastrointestinal, mas não, é geral. A própria obesidade. A doença autoimune. Está intimamente relacionada com o processamento dos alimentos. Entendi. Agora, não podemos esquecer também que, às vezes, uma pessoa come o alimento processado, tem doença, a outra come e não tem. Então, isso vai variar também da saúde do indivíduo. Nós temos no nosso organismo um sistema de defesa, claro, contra essas substâncias todas que foram ventiladas e faladas aqui.
Isso chama-se detoxificação, quer dizer, dentro da célula tem um sistema de detoxificação, a fase 1, a fase 2, até incluíram uma terceira fase agora, que é o sistema do intestino. Então, através dessas fases, é que se pega uma substância e metaboliza ela, uma substância cancerígena, por exemplo, e destrói ela. Cada pessoa, portanto, reage, lida com isso de uma forma diferente. É a sua própria máquina, individual. Individual. Né? Por quê? Individual. Depende de se o indivíduo está bem nutrido, se ele está bem alimentado e se ele tem as vitaminas adequadas, as proteínas adequadas para essa defesa, os antioxidantes adequados para essa defesa. E a qualidade desse organismo. Exatamente, também. E a qualidade de vida. Ah, exatamente. Quer dizer, não é só alimento, o indivíduo para ter saúde, não é só alimentação. Ele tem que estar bem entrosado em relação ao ambiente que ele vive. Sim. Então, essa definição é muito importante. Um indivíduo mal alimentado, que come, além disso, o ultraprocessado, ele vai ter mais doença. Uhum. O indivíduo bem alimentado, com alimentos adequados, mais o consumo de alimentos adequados, ele vai ter já muito menos doença. Outra reação, tem outro tipo de defesa. Gente, vamos colocar assim, isso, tentar colocar de uma linguagem mais comum. Por exemplo, eu olho, porque é uma coisa que eu percebo que hoje em dia, os hábitos alimentares, eles têm um componente social muito forte. Uhum. Vamos combinar, a cultural, daquilo que aquele povo come. Você vai para um país, a primeira coisa que você estranha, claro, depois da língua, é a comida. Uhum. É inevitável, você vai para um país, ainda mais quanto mais longe for, mais estranho vai ser, mais coisas diferentes eles comem, enfim. Mas assim, é uma coisa que ela se torna tão do nosso cotidiano, que a gente nem percebe. Então a gente ingere aquilo muitas vezes, sem prestar muita atenção. E para mim, a minha mãe era muito consciente, mesmo no tempo que não era muito moda, ela era muito consciente disso. Então ela dizia assim: minha filha, toda refeição tem que ter um legume cru, um legume cozido, não podem ser da mesma cor. A minha mãe, eu me disse a vida toda, eu tenho uns 10, 8, 10 anos, eu me lembro. Um legume cru não pode ser da mesma cor, você não pode comer mais do que, por exemplo, se você comer macarrão, você não pode comer arroz. Ela dizia isso, eu vi isso a vida toda. Hoje não, são coisas que a gente ouve, né? Mas o que, que eu já concluí hoje? Que tudo aquilo que eu compro, por exemplo, na feira ou no supermercado, que eu descasco e eu pico e eu cozinho, eu posso comer à vontade. Uhum. Mais ou menos por aí. Não é mais ou menos por aí? Então, eu posso comer mais liberalmente e eu tenho que ter mais... Agora, o arroz e o feijão, eles são processados. A gente sabe que eles andam bem. Eu notei que vocês falaram processados e ultraprocessados. Sim. E faz diferença assim isso? Assim como tem os minimamente processados, alimentos in natura. Eu até trouxe, justamente para a gente discutir aqui, a população conhecer um pouquinho, esse é o material do Ministério da Saúde. Né? O Brasil está bem avançado em relação a isso. Eu trouxe isso porque na Secretaria Municipal de Saúde nós trabalhamos em cima desse material. E esse material é para a população. Então as pessoas têm acesso a esse material no site. Ele discute exatamente isso. O que são os alimentos? Gente, já o site vai estar na tela, está no segundo bloco, se já não está, se o pessoal já não tem. Isso. E depois você pode pegar também no site da Boas Novas, na página da Ele discute e mostra para a população de forma muito clara, muito simples, o que é um alimento minimamente... O que é um alimento in natura, o que é um alimento minimamente processado. Ou seja, um arroz é minimamente processado. Né? Um feijão é minimamente processado. A in natura seria as verduras, os legumes, as frutas, os ovos. O processado, ele sofre alguma alteração para que ele fique mais tempo. Por exemplo, eu vou lá e compro um peixinho fresco. Ele é in natura. Tanto que ele vai perecer rapidamente. Exatamente. Né? E os ultraprocessados são aqueles, a gente coloca aqui? São aqueles em que você encontra nomes de ingredientes que muitas vezes você não consegue falar, você não consegue nem decifrar. São os frios, né? Ali, as mortadelas, os... Olha, a salsicha tem 18 salsicha. Ingredientes. Né? E aí... E eu acho que no mundo todo. No mundo, mas no Brasil, mais ou menos, né? Porque assim, a gente também aqui no Brasil adota algumas coisas que do lado de fora, em outros países, eles até colocam ou colocam muito pouco. Né? E aqui entra, que infelizmente, por enquanto, a nossa legislação ainda permite. Mas isso tudo está sendo discutido, o Ministério da Saúde, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, isso tudo vem sendo debatido. Isso que foi colocado agora pela OMS, eu estava conversando antes, não é novidade para a gente que já trabalha na área. A Secretaria Municipal de Saúde já tem um material educativo que a gente trabalha na atenção primária, que a gente discute prevenção.
nutrição e prevenção, né? E a gente já colocava exatamente essas questões, né? A carne, os alimentos embutidos, as carnes grelhadas, a recomendação para aumentar o consumo de frutas, verduras e legumes. E o que é mais importante disso que você estava colocando? A gente voltar a cozinhar. Né? Então, essa coisa, o alimento ultraprocessado, né? Aquelas lasanhas prontas, aqueles estrogonofes prontos, aquelas tortas prontas. Pizzas prontas. Que preço é esse que nós vamos pagar, ou que já estamos pagando? Ou que os nossos filhos vão pagar daqui a muito pouco tempo? Qual é a consequência disso? Vamos fazer o seguinte, já até demos uma estourada aqui. Eu gostaria só de retornar, se possível. Daí sim eu queria ouvir cada um, tá? Cada um falando um pouquinho sobre essas diferentes áreas, essas diferentes categorias. Porque às vezes a gente fala e a gente presume que quem tem casa saiba. É óbvio. E de repente nem é tão óbvio assim. Sim. Então aquilo que é minimamente processado, ou que não é, são os natura, os minimamente. E cada um, não sei, tentar elencar situações. Porque eu penso assim, o que eu percebo? Até pelo que o doutor José falou e corrobora realmente com tudo aquilo que eu vi na pesquisa. E cada um de vocês já colocaram também, é que não é apenas se você come, é se você só come aquilo. Exatamente. Às vezes não é nem o que você come, é o que você não come. Sim. Então, o que você precisaria também estar comendo para que lhe dá o direito de você ter aquela cotinha, não é verdade? Que você poderia, digamos, até, seria tolerável, digamos assim, equilíbrio, né? Embora que não completamente indicado. E daí sim, no terceiro bloco, a gente vem com as consequências realmente negativas e como detectar, né, se realmente a coisa está construindo e caminhando para isso, não apenas com o câncer, como já foi colocado, mas com outras doenças também que se apresentam e são diretamente relacionadas à nossa dieta. A gente volta já. Hoje nós estamos debatendo sobre os alimentos processados. E o primeiro grande desafio é entender o que é processado. Percebemos aqui que há alimentos in natura, os minimamente processados, os processados, os ultraprocessados. E, gente, nós temos aqui quatro grandes profissionais de diferentes, pode parecer que não, mas são de diferentes especialidades. Então, eu gostaria que cada um agora, na sua especificidade, falasse um pouquinho sobre essas classes de alimentos, não é verdade? E tipo assim, qual o impacto que isso tem? Por exemplo, a gente sabe que a Renata, vou começar com ela, ela é nutricionista esportiva. Então, um atleta, por exemplo, com o que, ele se preocupa para ter alto desempenho? Entendeu? Desenvolvimento. E o que dizer, por exemplo, das barrinhas de cereais, que todo mundo é aquela... Ouve aquela coisa de ser aquela coisa que é boa. E, no entanto, a gente sabe que é um alimento... Ele é ultraprocessado. Ele é ultraprocessado. Significa assim, que para a população entender, é algo que a gente brinca muito no consultório, você está comendo plástico. Significa que nutricionalmente falando, ele não tem nada. Porque quando você procura, né, trabalhar em cima da nutrição, da alimentação, você tem que se preocupar com a parte nutritiva daquilo ali que você está consumindo. Não é só calórica. A caloria é energia daquele alimento. Quando você consome aquele alimento, aquela energia para você justamente absorver aquilo, e aquilo vai gerar como se fosse um motor de carro, você botou um combustível e você vai funcionar. O alimento é o combustível para o nosso corpo, para a nossa máquina, né? Digestiva, que começa na boca, na hora que você consome aquele alimento, na verdade anterior, né? Quando você já visualiza aquele alimento, você já começa o processo digestivo. Muita gente não conhece isso, né? Por isso que a gente diz, se você deseja algo, coma. Claro que você, desejo, então vou comer o que eu quiser. Não, não é isso. Dentro tudo, você dentro do meu bolo inteiro. De um balanço, exatamente. Porque senão você sofre muito mais, causa muito mais, vamos dizer assim, processos químicos no teu organismo, que vão causar um estresse tóxico no teu organismo, que é muito pior do que você ter consumido aquele pedacinho de bolo. Olha aí. Né? Então, assim, o que é sempre bom é você consumir um produto natural, o mais próximo do natural. Dá mais trabalho? Dá. Né? Por quê? Por exemplo, você vai olhar na sua despensa, você praticamente vai ter que todos os dias ir à feira. Por quê? Porque ele é perecível. O que é um alimento perecível? Ele dura pouco. A validade dele, como elas comentaram, ela é curta. Ainda mais no calor, num país tropical, você vai comer uma fruta. Mas embalando corretamente na geladeira, eu acho que cada 3 dias dá para segurar. Mas também modifica.
Entendi. Qualidade do alimento. Entendi. Né? O ideal é que ele esteja ali em natura e temperatura ambiente. Mas é um desafio, então, Renata. É um desafio. Enfim, porque a gente pensa assim, quando ele chega no supermercado versus chegar, por exemplo, na feira, eu geralmente compro no supermercado, que é mais conveniente para mim, enfim, por N razões. Cada um tem a sua situação. Não, a gente comentou feira, Rebeca, mas no sentido assim, na parte dentro do mercado mesmo, mas o hortifruti do mercado. É verdade, tem aquelas partes que são mais baratas, tem aquelas partes, as alfaces ali. Que você tem que meter a mão, você tem que sentir a qualidade da folha, porque você começa a notar. Não, dá pra ver, tá murcha, tá... Tá murcha, não tá. Então a qualidade, por exemplo, uma banana, por exemplo, ela já tá num processo que ela já fermentou demais, aquilo já não tá tão bacana e começaram a inventar que não, aquilo ali é a banana boa pra se comer. Tá, e as toxinas que estão ali sendo produzidas pelo próprio alimento. Né? Porque assim, a gente, tudo que você pensa, né, quando a gente faz microbiologia na faculdade, você fica assim assustado, porque em tudo tem micro-organismo. No ar aqui tem micro-organismo. Então você está falando respirando, isso está entrando. Então se você entrar também numa paranoia, você não vai fazer nada, vai viver de luz. Não é por aí. Não é assim. Então, por exemplo, a pergunta, o atleta. Qual é a preocupação do atleta? É o desenvolvimento, bem-estar, desempenho. Então como é que ele pode isso? Ele tem que estar mais natural possível. Consumir água, né? Aí começou a história do pH, que o pH não pode estar abaixo de 7, porque aí você acidifica demais e você cria uma combustão muito grande dentro do organismo, você cria um problema muito grande para o teu organismo. Sanguíneo. Refrigerante, sucos, refrigerante é a morte. Assim, as empresas de refrigerante vão querer me matar, mas assim, refrigerante é tóxico, é veneno. Caraca. Eu até brinco assim, quer tomar um veneno hoje? Porque realmente é. Né, todas as substâncias que estão ali para criar aquele líquido, né? Não sei qual de vocês que falou. Se você consegue, não consegue ler o nome que está lá, é a doutora Geisa falou, né? Que realmente, assim, a gente ensina muito, né? Leitura ali daquele componente que está. As pessoas assim, doutora, agora eu demoro mais tempo no mercado. Graças a Deus. Então, água para tomar. Água. Consumir alimentos que estejam mais in natura possível. Né? Claro que com a vida corrida, a gente já falou isso naquele outro programa, é mais prático você ter uma barrinha de cereal, aquilo não tem nada ali dentro. Entendi. Nada. Engano, nutricionalmente sério, falando. Né? Então você tem uma fruta, compra as suas frutas, né? Ela vai durar de 2 a 3 dias, acho que 2 a 3 dias qualquer pessoa consegue chegar num terceiro dia e ir num hortifruti. Hoje em dia, fruta seca, uma higienização correta, justamente, ela dura aí uma semana... Ou um pouco mais de tempo fazendo a higienização. Nós estivemos fora do país e eu achei algo super interessante que lá eles estão fazendo, produzindo uma... É um pozinho que você, ao cortar o alimento, para não ter... Né, a oxidação e ter aquele alimento escuro, você põe na água, mistura, e aí você consegue fazer com que aquele alimento ele tenha uma sobrevida maior. Então, assim, são coisas que hoje as pessoas preocupadas com o alimento orgânico, que se tornou mais caro, né? Que a gente falou sobre isso em relação, assim, à preocupação das pessoas. Ah, eu quero mostrar que o meu nível econômico tá bom. Então, esse negócio de ir à feira, para mim, tá ruim porque a pessoa vai achar... Que eu sou pobre. Eu sou pobre. E é exatamente o contrário. É o contrário. É rico. Exatamente. É muito rico. Entendi. Quem pode fazer isso hoje? Doutor José, o senhor nutrólogo, nutricionista e também gastrônomo. É. Como é que o senhor aconselha aí para quem está em casa, os cozinheiros? É muito difícil você chegar e mudar completamente a indústria. É complicado, claro, né? Então vamos viver dessa maneira. Então você tem que consumir o alimento processado, coma. Mas tem que fazer uma boa combinação. Esse que é o segredo. Então como é que você vai fazer? Você tem o café da manhã, o lanche, almoço, lanche, depois jantar. Então você tem que combinar. Quando você combina, você neutraliza até certo ponto esses efeitos negativos do processamento dos alimentos. Então você faz o quê? Você tenta assim, por exemplo, vamos dar um exemplo de uma refeição, almoço. O almoço é um macetezinho legal. Você tem um prato ali, divide ao meio. Metade do seu prato você coloca legumes, verduras... Tentando ir, mesmo que seja os com agrotóxico. Claro, nós sabemos que os orgânicos são o ideal. Mas se não tiver com orgânico, que sejam contaminados. Lave bem. Lave bem, costuma fazer uma higiene adequada. Metade do prato. A outra metade você coloca arroz, feijão, carne, etc. E tal, batatinha ali que você gosta. Não tem problema. Quando você aumenta a ingesta, o consumo de alimentos que tenha muita fibra, que são o caso dos alimentos integrais, os alimentos... legumes, verduras, frutas,
Você neutraliza muitos dos efeitos ruins do... A vassourinha, né? É, dá uma limpada boa. Porque lá no intestino, nós temos o nosso microbioma, tem as bactérias ali, todas ali nas nossas defesas ou não. Agora, como é que você mantém as bactérias lá no intestino equilibrada? Você mantém aumentando o consumo de alimentos que tenham muita fibra. Entendeu? Porque a gente tem verduras e frutas, que exatamente, isso que é fibra. Porque nós, seres humanos, de cidades importantes, cidades grandes, nós temos uma redução de consumo de fibras. Água. Nós temos sempre um déficit de consumo de fibra. E a água é outra. Água para lavar esse negócio. É importantíssimo. Então, qual é o objetivo do equilíbrio do intestino, das bactérias lá? É ter bactérias boas e aumentadas em relação às bactérias ruins. As bactérias ruins levam a doenças. Esse desequilíbrio, se houver ao contrário, aumenta a bactéria ruim, é consumo exagerado de alimentos processados. Entendi. E aí vai causar doença. Aí que essas bactérias ruins no intestino vão aumentar diabetes, câncer, doença autoimune, vários outros tipos de doenças, alergias. Entendeu? Então é assim, tem que ser variado. Essa metade... É só o que você come, então, é o que você está deixando de comer. Também. Isso é combinação importante. Então, por exemplo, tipo, jamais, nunca... coma um doce em jejum. Aumenta. Melhor horário para comer doce, depois do almoço. Porque você já comeu o alimento ali e tal, neutraliza a ação do excesso de glicose, excesso de gordura, excesso de colesterol que tem no doce. Aula, gente. Agora, se você come um doce em jejum, por exemplo, você almoçou meio-dia, 4 horas da tarde você vai comer um doce. Vou fazer uma lanchinha. Porque vai aquele açúcar daquele doce ali... vai causar uma hiperglicemia exagerada. Aumento do açúcar. E vai forçar o seu pâncreas ali com aumento da diabetes. Então, ela que quer comer doce, guarda a hora do almoço, sobremesa. Come o seu doce, seu chocolate, a sua bomba ali, o seu... Doutor, e é justamente o contrário, né? As pessoas falam assim, não posso comer sobremesa. Você fala, quer comer, come depois do almoço. Exatamente. É porque tem que satisfazer essa necessidade. Gente, eu sou obrigada a empurrar, tá uma delícia. Elisa, engenharia da alimentação, vamos lá. Engenharia de alimentos, isso é até um enfoque um pouco diferente, né? Porque aqui eles estão voltados mais para a área de nutrição. E aí, pegando uma outra visão, que é a visão da indústria em relação a esses alimentos processados e ultraprocessados, que é uma transformação que é feita desde a antiguidade nos alimentos, mas sofreu alteração. Verdade, o salgamento, o defumação, são motivos, não são da vida moderna. Não. Só que sofreram alterações. E exatamente essas alterações, a inclusão dos sais de cura, né, que já foi falado aqui do nitrito e do nitrato, é que gera um grande problema. Né? E todos esses processos... Explica um pouco melhor o sal de cura. O que você mencionou, e deixa eu só fazer um parênteses aqui, eu perguntei para ela, no norte do Brasil, no Pará especificamente onde eu moro, tem a região do Salgado. E lá, então, se salga muito camarão, muito peixe, mas há também, no jornal a gente vê direto isso, um alto índice de câncer de estômago e de intestino, colo retal, exatamente. A relação, então, você falou sal de cura, não é o sal de cozinha, é um outro sal. É um outro sal, que é adicionado junto com sal de cozinha, entendi. Que é nitrato e nitrito. Esses sais de cura, eles têm duas funções, basicamente. Uma de ação conservante, para evitar multiplicação de micro-organismos, né, que causam doenças ou que vão levar à deterioração do alimento. E uma outra função também é a coloração rosada do alimento. Então, o presunto, a salsicha, essa coloração rosada, você vê aquilo amarronzada... escuro, você não quer comer, não. Isso não está legal já. Isso é ação do nitrito. Isso é ação, porque o nitrito ele age em cima do composto da mioglobina da carne. Entendi. Então, você tem essas alterações em função disso. E esses nitrocompostos que eu estou falando aqui, quando ligados com amina, formam as nitrosaminas, que são os compostos tóxicos, potenciais causadores de câncer. Então, essa briga toda é para evitar as nitrosaminas nos alimentos. Sem contar que até a carne vermelha, muitas vezes no supermercado isso ou em outros locais, eles adicionam isso. Eles adicionam para dar aquela cor vermelhona. Para dar cor vermelha, exatamente. E às vezes vem no saco plástico também. E uma coisa importante também, Rebeca, é que se esses alimentos eles forem fritos, você frita um bacon, você frita uma salsicha, você frita um presunto, a cada 10 graus Celsius que você aumenta, você dobra...
a velocidade de produção de nitrosamina. Então você vai ter uma concentração maior. Que na verdade eles são alimentos já cozidos. Isso. Né? A gente tem muitas pessoas ainda botam, mas eles no processamento. Então, mas eles ainda acham que tem que levar para casa e fritar e cozinhar muita salsicha. Quer dizer, quanto mais se expõe ao calor, potencializa pior, ainda. Piora. Meu amor, eu volto contigo, tá? Porque eu vou aqui nos trilhos o programa, mas eu vou rapidamente, eu vejo que você tem aí, tipo, como quase que se fosse uma tabelinha. Se você simplesmente passasse assim, elencasse pra gente, vai ser legal, mas a gente faz isso logo na volta. E volta tentando explicar, levando o nosso telespectador a entender qual a relação disso, então, com essas doenças, com o câncer, e não somente com o câncer, mas com a diabetes e com a hipertensão por tabela, enfim. E uma coisa muito importante, que é a preocupação hoje, né, maior das agências de saúde nacionais, é a obesidade. Sim, porque é um dos precursores, né? Exatamente. Isso que está desencadeando todas essas outras doenças, inclusive a obesidade infantil. Exatamente, porque é tão mais prático você botar um pacotinho de biscoitinho recheado e um mililitros. Difícil dizer não, né? Não, exatamente. E outra coisa, gente, vamos combinar. Aquela gordura, aquele sal, faz ficar saboroso. Então parece que vicia. É o cheiro, né? O aroma. É a hiperpalatabilidade que a gente chama. É o quê? Hiperpalatabilidade. A gente volta já. Gente, está chovendo perguntas de telespectador. E não é para menos, realmente. Quando a gente vê sementes embaladas chia, semente de girassol, não sei mais, essas coisas que estão na moda agora, né? E aí, são processadas, não são? Como é que é isso? Vem geralmente naqueles saquinhos? Geralmente, eu ia voltar contigo mesmo, vamos lá. Normalmente são minimamente processadas, né? Os alimentos integrais, de forma geral, grãos, sementes, são minimamente processados. Com uma exceção, quando são as farinhas, né? Porque a gente tem eles em forma de grãos, né? E em forma de farinha. Então, farinha de linhaça, farinha de chia, farinha disso, farinha daquilo. Então, se tiver que comprar... Já é processado. Já é processado, ele já sofreu, então já perdeu parte daquilo que ele tem de importante, né? Então, a gente está falando aqui de preferência, no caso das sementes, são as fibras, né? Então, de preferência que compre a semente. E aí, se tiver, porque depende do uso também. E aí, eu não queria entrar muito aqui no uso, porque eu acho que aí, cada caso é um caso, eu acho que nessa hora é procurar um profissional de saúde, porque tem pessoas que se beneficiam, né, por exemplo, da farinha de aveia, mas tem pessoas que vão se beneficiar muito mais da aveia, né, tem pessoas que vão se beneficiar da chia de uma forma e outras da farinha, então isso varia dependendo da situação. Agora, a gente estava falando aqui, né, assim, eu sou muito a favor da aveia. A aveia nossa está aqui, é mais em conta, né, não vou dizer que a chia não tem as suas propriedades, então, depende. Pode ser que eu me beneficie muito mais dela crua, dependendo do que eu precisar. Não vai. Né? Se for para colesterol, por exemplo, a farinha de aveia é muito melhor do que a aveia em si, dependendo do que eu quero para aquele tipo de colesterol que a pessoa tem, do que ação eu quero ter naquilo ali. Mas, de forma geral, a aveia é boa. Uhum. Né? Então, ela em grão, ela é em grãos finos, em grãos grossos e a farinha, ela é boa de forma geral porque é um grão, é uma semente. E é um alimento acessível. E é um alimento acessível, exatamente. Então, assim, são questões que a gente tem que levar em consideração, que eu acho que é importante a gente pensar o seguinte. A gente está falando aqui com quem está em casa, com a população. Quanto mais natural, melhor. Né? Alguém perguntou da caixinha. Gente, você está na caixinha, você está ali, você vai durar pelo menos 3, 4, 5 meses. Ligou um alerta. Alguma coisa tem de errado. Né? Não é possível. Se eu faço em casa, eu ponho na geladeira, não fica aquele tempo todo. Então, isso tem que ligar um alerta para a gente. Então, quanto mais natural, melhor. Né? Se eu posso comprar mais perto da minha casa, melhor ainda. Então, se eu consigo um produtor local, a gente está falando, por exemplo, aqui na cidade do Rio de Janeiro, mas a gente tem isso no Brasil inteiro. Se eu tenho um vizinho que planta, se eu tenho um produtor perto de uma horta comunitária, é que já começa melhor, a ver mais. Né? Por quê? Com certeza, o número de agrotóxicos, se usa algum tipo, é menor, porque está mais perto dali, né? Do que eu comprar alguma coisa de muito distante. Então, essas coisas todas a gente tem que estar atento, porque a gente estava falando aqui sobre o equilíbrio. E o equilíbrio é tudo. Né? Então, assim, é o equilíbrio desses alimentos. Né? Então, assim, faz parte. A gente está num país
que a cultura, né, a gente absorve todas as culturas de todo mundo. Então, em alguns momentos a gente come sim, né, mas se a gente puder agregar o que é nosso de valor, as verduras, as legumes, as frutas, as sementes oleaginosas, a gente tem tanta castanha, né, ela estava falando sobre barrinha, leva fruta seca, né, a gente tem essas possibilidades, a gente tem aqui a castanha do Brasil que é uma maravilha. Que a gente chama lá que castanha do Pará. Exatamente. Você pode comprar no supermercado gordurosa, salgada, ou você pode passar na feira e lá, por exemplo, em Belém, você compra ela tanto descascada na hora, em natura, se escorrendo leite, ou você olha um pouco seca, mas sem um pingo de sal, ou seja, minimamente a castanha de caju. Por que usar aquela castanha de caju salgada? A gente estava falando sobre a hiperpalatabilidade, o que que acontece? Com o tempo, a gente perde a noção. A gente quer mais, exatamente. Mais. E são esses os alimentos que hoje também se discute sobre o aumento da obesidade. Então, assim, o que que a indústria tem feito para fazer com que a gente tenha vontade de comer aquele alimento? É o cafezinho furado, né? Exatamente. É a propaganda, né, maciça, que faz aqueles jingles fáceis para você ficar com aquilo na cabeça. São os alimentos hiperpalatáveis. Eu já ia cantar um aqui. Pipoca na panela. Tem os da infância, né? Aquele compre, né? Você merece. Pipoca de micro-ondas, por exemplo, é um dos... Né, o milho, se você fazer pipoca, é ótimo para você. A pipoca de micro-ondas é péssimo. É péssimo. Né? Então, isso tudo a gente tem discutido na saúde pública. Então, o Ministério da Saúde tem discutido, as secretarias têm discutido, quem trabalha com saúde pública, as universidades têm discutido, para fazer com que a população entenda isso e saiba escolher. Porque nada é proibido, basta você saber escolher. A questão do equilíbrio. A gente tinha deixado para esse último bloco, realmente, a conscientização sobre a relação desses alimentos ultraprocessados com as doenças. E eu acho, assim, muito importante a gente lidar com a questão também da obesidade, sobretudo a infantil, devido isso ser tão acessível às crianças. E olha que a TV massacra, ela vai para cima, aquela propaganda direcionada para a criança, e a criança fica lá, eu quero, como que batom, lembra, não dizendo que batom é ruim, mas assim, aquela coisa que você vê que é direcionada mesmo, como lidar com isso? É consumista, né, na verdade, né? O que gera é o consumo, né, o fato da indústria existir, que é necessário, óbvio, por várias razões que a gente conhece. Mas nós vamos ser reféns ou vamos exatamente, é saber o equilíbrio disso. Né? De que forma? Por exemplo, você tem uma criança em casa. Ah, doutor, então o seu filho nunca consome um suco de caixinha? Eu não vou ser hipócrita de dizer que não. Claro que consome. Agora, se eu posso fazer este suco natural, pegar a fruta e fazer ali na hora para ele, extrair esse sumo, por que não? Né? Aí você começa a ver inúmeras crianças chegam nas escolas, nas creches, com problemas seríssimos de intolerâncias. Alergias sérias, corantes. Ah, não, esse amiguinho não pode consumir leite. Esse outro não pode comer uma balinha. Você, a própria escola e creche já manda uma lista. Você vai fazer um aniversário, não pode nada naquele bolo. Não pode... Porque ovos, não pode ter corantes. Não pode, porque não pode... Ah, não, porque aí tem a questão das proteínas. Isso está relacionado, então, a hiperprocessamento de alimentos e... Claro. Existem pesquisas que dizem que sim. E que desencadeiam mais cedo as alergias. Sim. A própria mãe, né? Aí já vem isso. Exatamente. Anterior, né? O doutor pode, né, que trabalha com isso. Isso é anterior, na gestação, o consumo da própria mãe. Por isso que diz assim, é besteira. Não é besteira. Se você esse parar número, doutor, 18%, se não há esse equilíbrio e há realmente essa ingestão exagerada e não combinada, como o senhor colocou, a Organização Mundial de Saúde saiu com um protocolo agora apontando para esse risco, né? Foi muito bom ter tocado na fase da criança, né? Aliás, tudo começa na criança, o hábito começa na criança, né? E agora ela antecipou. Começa nos pais. Então, realmente, a gestação é um período importantíssimo. Né? O japonês é assim, ele considera a gestação assim, quando a mulher, isso é um provérbio antigo, né? A mulher engravidou, ela faz tudo, né? Pode tudo. Porque lá faz tudo para ela, e é assim mesmo. Sem contar o aspecto emocional, que é importantíssimo, não pode brigar. Grávida não pode brigar, não pode dar bronca, não pode falar, não tem que dar tudo para ela. E a parte alimentar é importantíssima. Homens, eu acho que a parte alimentar é importantíssima. Eu acho que o profissional... nutricionista, né? O médico obstetra, outros profissionais de saúde, têm uma responsabilidade no pré-natal. Sim, né? Eu acho que é o seguinte, teria que ter, obrigatoriamente, o obstetra e o profissional nutricionista acompanhando essa gestante. Né? Isso aí é obrigatório. Né? Então, vejamos. O que fazer nessa fase? Né? Já na gestação, aumentar o consumo de legumes, verduras, reduzir os alimentos processados para que o bebê forme.
Não se iluda. O agravamento maior dessas substâncias tóxicas que existem em alimentos conservados e ultraprocessados, vamos dizer assim, passam pela barreira placentária. E o dano é muito maior no bebê que está formando do que no adulto. É dano então, de formação, a responsabilidade, né? De se reduzir o consumo de alimentos processados falar, então, é muito maior no período de acompanhamento pré-natal. O bebê que está formando, o fetinho que está formando, ele é 10 vezes mais vulnerável do que o adulto. O adulto tem a sua proteção. Ele tem as fases de detoxificação lá na célula, a parte bioquímica, que defende ele. O neném não tem. O neném não tem essa defesa, isso é muito importante. O neném que está se formando, o fetinho que está se desenvolvendo, se há uma alimentação inadequada, vai causar dano no sistema nervoso, no sistema digestivo, no sistema endócrino, no sistema de defesa orgânica do bebê. As próprias defesas são mal formadas, ele exatamente. Não vai ter defesa. E o desenvolvimento... E são coisas que vão impactar para toda a vida. E o desenvolvimento não vai ser. Então, eu sempre fiz nas palestras que eu dou, assim, a repercussão, às vezes, do problema da alimentação inadequada na gestação, não repercute, às vezes, imediatamente no bebê. Na complicação obstétrica ali, que aumenta também, ou no bebê que nasce bem. Vai repercutir nas outras fases de vida que ocorrem. Período adulto, quando o bebê torna-se adulto. Na adolescência, adulto. Senilidade. Infância, adolescência. Menopausa, pós-menopausa, se for o caso da mulher. Eu fiquei impressionada. 3 meses atrás, eu fiz um programa sobre nutrição infantil. E uma das coisas que ele falou, o médico, os profissionais falaram, quando você bota uma criança para comer, a não ser que realmente a coisa foi muito desvirtuada, via de regra, ela escolhe aquilo que ela precisa. Sim. A gente já nota, por exemplo, eu tenho 4 netos, eu olho, a primeira coisa que eles comem do prato é a carne. É uma coisa que eles precisam. Uhum. Claro que você não pode exagerar, mas você tem que... Depois, geralmente, eles comem um arrozinho com feijão, depois comem um tomatinho, ou então a batatinha. Não sei, é uma coisa que... Mas quando a gestante faz... Desculpa, quando a gestante faz alimentação saudável, há uma marca no genótipo, no gene, né? Do bebê que está formando. Quando ele nasce, ele já vai ter a necessidade desses alimentos mais saudáveis. Sim. Instantâneo. Aí o que pode fazer? Nasceu o neném. Aí tem que continuar esse processo de alimentação saudável. Exato. Nasceu o bebê, aí a mãe tem que ter a responsabilidade de reduzir o consumo de sal. Ou não dá sal nos primeiros meses. Aliás, nos primeiros seis meses, é só lactação. Mas depois da lactação... Combinar, o leite processado, é um alimento processado, né? Sim. O leite materno, que é o que a gente... É vaca, leite de vaca processado. Nos primeiros 6 meses, não é igual em todas as lactantes. Já começa por aí. Vai depender da alimentação dela. Então, chegou o período da lactação, maior ênfase na alimentação ainda. O bebê ainda está vulnerável. Cuidado! A alimentação reduz processado, aumenta alimentos integrais e o mais completo possível, porque ele vai nutrir desses leitinhos. Que falta que o senhor falou, que eu me lembrei de uma coisa, eu fiquei também, eu interrompendo, hoje eu estou craque. Eu fiz um outro programa que fala sobre depressão, não tem aparentemente nada a ver aqui, mas eles falando a respeito de pessoas que estão em processo de depressão, evitar alimentos embutidos, porque aquela química embutido, enlatado, refrigerante. Agora é importante, depois dos primeiros 6 meses, aí acaba a lactação. Aí acaba só a lactação. Você começa a adicionar alimentos à lactação, que o período de lactação é 2 anos, se for possível. Né? Quanto mais lactação, melhor. Aí você adiciona aí alimentos sem sal. Para ele já ir acostumando. Alimento in natura, muito legume, muita verdura, evita. Aí o bebezinho já começa a adicionar. Nada de açúcar refinado. Nada de açúcar refinado. Pode dar depois vai adicionar. Então os alimentos vão sendo adicionados. Então o bebê já começa a se acostumar. É um alimento sem sal. Você forma o paladar dele. Com pouco açúcar, com pouca gordura. Hoje já existem, a gente pode até conversar um dia aqui. Já existem alternativas. Ô, Rebeca, só para fechar aqui. As comidas de potinho são extremamente salgadas. Não, aquilo não. Não, evite aquele negócio. Não é legal. Pode. Não é legal aquilo. Pode demais. Então, o que eu queria falar é o seguinte. Hoje já existe, dentro da gastronomia, como você fazer os pratos sem uso de gordura saturada. Você já pode fazer um arroz, um feijão, uma carne. Você já pode preparar um legume, uma verdura, sem uso do óleo. Você não precisa comprar o óleo no supermercado. Você já pode fazer isso tudo dentro da sua cozinha. De uma maneira... Então já começa a usar isso no bebê. Agora,
Claro que a gente sabe que 70% do nosso cérebro é formado de gordura. Isso que eu falo. Então você tem que ter outro tipo de gordura também saudável, que está no óleo de extra virgem, que estão nas sementes, né, que estão em vários outros... No abacate. No coco, no abacate. No coco, no abacate. Então é um elemento normal. Então você não precisa usar... No peixe. No peixe, o ômega 3, né, que é a gordura saudável. Então, esses alimentos vão dar necessidade de gordura durante o tempo do nosso cérebro. Então, a partir desse momento que você vai criando o bebê dessa maneira, e além disso, conversa muito bem com ele para ele não aceitar aqueles remédios, aqueles alimentos da cantina da escola. Certo. Cuidado com aqueles alimentos da cantina da escola. E aquele negócio de troca de merenda. De lanche. De lanche. Gente, conversa com ele, explica direitinho para a coisa não acontecer inadequada. A gente vai ter bolo. Delícia o programa, gente. Muito obrigada. Um presente que vocês deram aí para os nossos telespectadores. A gente volta se despedindo, de um jeito. Ok. Programa muito legal, quero agradecer a cada um dos nossos convidados, agradecer a você que é telespectador, pode continuar mandando a sua sugestão de pauta para o programa, agradecer aos semeadores da Boas Novas que ajudam, sustentam, enfim, fazem parte dessa história. Doutora Geila Felipe, muito obrigada. Um prazer estar aqui. Alguma sugestão finalzinha, um minutinho? Então, eu acho que vale a pena a informação, né? Então, se informem. Procure informação. Eu acho que o site do Ministério da Saúde, o site da Secretaria Municipal de Saúde, são sites confiáveis, de fontes confiáveis, e vocês vão, com certeza, encontrar informações fáceis. Tá tudo mastigadinho. Tudo mastigadinho. Esse guia que eu trouxe está lá, é fácil, é para a população, não é para o profissional de saúde. Pode ser usado também, mas está aqui com uma linguagem que qualquer um consegue entender. E que site que ele encontra isso? Esse daqui é no site do saúde.gov.br, é o site do Ministério da Saúde. Tá, e aí, o Guia Alimentar? Isso, Guia Alimentar para a População Brasileira. Isso. É com base nele que os profissionais de saúde hoje estão trabalhando na questão da alimentação saudável e discutindo isso aí que a OMS colocou. Beleza. Doutora Elisa Rocha, muitíssimo obrigada. Eu que agradeço, Rebeca. Muito obrigada pela oportunidade. Só para finalizar, eu acho que essa formalização da Organização Mundial de Saúde foi importantíssima, tanto para o consumidor como uma forma de alerta mesmo, de ficar atento, de se preocupar mais. E para a indústria também, que como teve todo aquele fuzuê em função da gordura trans, né? E a indústria ela se adaptou, ela mudou a tecnologia. Que parecia impossível. Exatamente. Sim. Então vai haver toda uma readequação industrial agora para melhorar esses produtos, eu tenho certeza. Então acho que vai ser bom para todo mundo. Me parece que está em curso também uma diminuição do sódio e do açúcar sim, também. Sim, nos alimentos. E realmente essa redução ela precisa acontecer. Doutor José Alexandre Portinho. Ah, sim, foi um prazer. Bem, então eu queria deixar um ênfase aqui em relação à conservação dos alimentos quando vai colocar na geladeira em sua casa, por exemplo, na parte prática. Então, por exemplo, quando sobe um pouquinho de arroz, um pouquinho de carne, um pouquinho de comida, e às vezes está quente, eu só queria dar uma recomendação para não usar recipientes de plástico. Evitem isso, Digo, né? O Tupperware, né, que a gente chama aí em inglês, né, uma palavra danada, que a gente coloca aquelas sobrinhas e tal, troque tudo para vidro. Mesmo que as tampas cheias de plástico, não tem problema. Porque a gente sabe que existem substâncias que podem ser liberadas ali, principalmente quando se bota alimento aquecido, quente ali, que são o bisfenol A. Eu até guardo no plástico, mas eu procuro nunca colocar no micro-ondas no plástico. Porque além de botar também, no plástico, também, depois tira direto, ele mete no micro-ondas, aquele calor... Sim. Mas saiba que até tanto o aquecimento quanto o refrigerador que você coloca, ou no freezer, libera essas substâncias também para o conteúdo do alimento. Então, é o bisfenol A, dioxinas, benzenas, então, as substâncias que estão no plástico, fitalato que estão no plástico, que libera, e grande consequência dessa situação, não é só o câncer, não. Essas substâncias chamadas bifenol A, fitalatos e outras que estão no plástico, que são liberadas no alimento quando você consome, esquenta ou coloca no freezer, têm ação hormonal. São hormônios sintéticos, mais especificamente estrogênios sintéticos. Então isso é tão importante que você pode ter uma doença de infertilidade, dificuldade de engravidar, porque você está comendo muito alimento de plástico, que está em recipiente plástico. Você pode ter um câncer de mama
porque você está consumindo alimentos que estejam muito plástico. Você pode ter um câncer de próstata. Os homens não estão livres disso. Ou uma hiperplasia de próstata devido a isso. Então, eu acho que tem que haver uma redução. Isso é tão importante que os Estados Unidos, em 2003, a Associação de Ginecologia e Obstetrícia Americana lançou um alerta à população, principalmente na parte de, no período de gestação, porque com o aumento das deformações, das malformações fetais, do índice de aborto, dos comprometimentos. Portanto, de gravidez antecipada, guardar, embalar os alimentos, procurar sempre resolver. Cuidado nesse negócio, entendeu? De preferência vidro, que aí você já está salvo desse negócio. E até o liquidificador, se for de vidro é melhor. Não coloque na tampa coisa Brasil. Obrigada a participação mais uma vez. Assim, é importante a gente poder aqui ter um local que a gente pode conversar de uma forma bem acessível à população, porque como já foi dito aqui, né, eu estava inclusive nesse programa que fizemos sobre alimentação infantil, as pessoas, elas geram assim um bloqueio, achando que os profissionais de saúde, né, que estão diretamente relacionados a essa parte, né, alimentar, a parte, vamos dizer assim, preocupada com o desenvolvimento, pediatra, ginecologista, etc., que eles são muito caros e inacessíveis. Você vê, a própria, né, o governo faz, prefeitura, a gente dá isso ao acesso. O problema é que as pessoas que se tornam inacessíveis a nós. Né? Então, assim, eu acho que o alerta... Elas botam na cabeça que é inacessível e pronto. Exatamente. Quando, na verdade, se forem atrás, vão descobrir que, claro, nada é fácil, não é fácil para ninguém. Exatamente. Mas que é acessível, se consegue. Existe, sim. Agora tem, realmente, assim, é uma questão importante. Os planos de saúde criam essa inacessibilidade. Porque quando você entra para tentar colocar um nutricionista, né, eles... Ah, não, calma aí. Tem o endócrino. Tá, o endócrino é um cara, o nutricionista é outro. E no SUS tem. Então, né? Todas as dicas. Tivemos uma aula hoje. Muitíssimo obrigada a todos vocês. A gente encerra o programa com André e Felipe. Mais uma vez a solidão bateu a porta. Me encontrou sem lágrimas pra derramar. Só depois da escuridão chegou agora. Será que o meu barco vai naufragar? O desespero bate forte no meu peito e faz meu corpo inteiro se arrepiar. Eu tenho que tomar uma atitude agora, porque o tempo passa e não vai esperar. Vai comendo agora essa minha frustração. Da minha vitória eu não abro mão. Com dificuldades eu cheguei aqui. No meio do caminho não vou desistir. E podem vir as ondas que por cima vou passar. Com Jesus no barco vou atravessar. Não estou sozinho aqui nesse deserto. Sei que a vitória ele vai mandar. Chove, chove, chuva, chuva de poder. Chove, chove, chuva, chuva de poder.